Então, uma das maiores surpresas depois que acabou esse episódio é que eles liberaram um teaser, né, mostrando que vai ter um novo personagem em Doctor Who, que é um personagem chamado Dan, interpretado pelo comediante muito famoso também na Inglaterra, o John Bishop. Enfim, ele tem programas de TV próprio, ele é muito famoso pelo lendo os comentários do pessoal, ele é super engraçado. Então, vem naquela sequência de já virou uma tradição em Doctor Who, né, de ter comediantes como companions, como pessoas aí para ajudar a doutora ou doutor nessas batalhas no universo. Então, a gente viu isso com a Catherine Tate, a gente viu isso com o Matt Lucas interpretando o Nardole, depois agora com o Graham, né, interpretado pelo Bradley Walsh, e agora com o John Bishop. E aí a gente traz toda aquela questão, o que que significa isso, por que isso está acontecendo e no geral, é bom ou é ruim? Eu lembro na época que eles anunciaram que o Nardole seria um personagem recorrente em Doctor Who e eu pensei, por quê? Eu não estava gostando muito, achei super aleatório eles escolherem o Nardole como um personagem recorrente, principalmente porque ia ter a Bill como uma personagem nova, companion nova, e não tinha espaço para isso acontecer. No fim, acabei gostando muito do Nardole, ele foi um acréscimo ótimo na série, porque ele não estava ali, mas não atrapalhou também, ele não foi companion. Aqui a gente vem para esse John Bishop, que vai interpretar o Dan, que ele vai dividir mais uma vez a tela com a Yas, com a Doutora, provavelmente com o Jack, se ele aparecer mais vezes. Então, é aí que o meu problema chega, porque a gente vem de uma era do Chris Chibnall que já mostrou que é muito companion, é muito personagem, é muita gente e tem pouco desenvolvimento da doutora, tem pouco desenvolvimento da Yas, que é o que a gente quer ver. A gente quer ver o desenvolvimento da doutora, a relação dela com a Yas, é isso que a gente quer ver e muito disso já se apresentou nesse episódio Revolution of the Daleks. E aí no final eles liberam um teaser falando que vai ter um novo companion e aí eu fico meio assim na dúvida. Tem necessidade mesmo de trazer outra pessoa na tarde, sendo que a gente já viu que é melhor ter menos gente para ter um desenvolvimento melhor e as coisas fluírem melhor. Então eu penso que tá, beleza, talvez ele seja um personagem, um companion, mas talvez ele seja um pouco mais no estilo do Nardole, que ele é companion, mas não totalmente companion, assim. Eu não sei exatamente qual vai ser a relação desse personagem, mas eu sei que, pelo que o Chris Chibnall falou, esse personagem foi escrito especificamente para esse ator. Eles já convidaram o cara para interpretar o companion aí, então é um ator mais famoso, uma pessoa mais conhecida. Talvez eles foquem nisso também para elevar a popularidade da série um pouco, mas o que me preocupa mesmo é os personagens que já estão na série, que talvez sejam deixados de lado em favor desse companion novo que precisa ganhar todo o desenvolvimento para ele. Então já se começa uma coisa, a gente não tem uma evolução muito focada na Yas, que é uma personagem que merece muito, que a gente já está vendo esse desenvolvimento dela, quase uma personagem tipo a Clara, assim, ou a Rose, né, que não querem largar a doutora por negócio nenhum, e aí eles trazem outro personagem. Mas é aquela coisa, eu não vou julgar antes de assistir, porque é complicado esse tipo de. Pra quê, né? Não vou julgar antes de assistir mesmo. Então é o que a gente ficou sabendo, vai ter esse companion novo, e pelo anúncio eles também já deixaram claro que a 13ª temporada chega lá pelo final de 2021. Então a pandemia trouxe um atraso maior para a 13ª temporada de Doctor Who, mas segundo Chris Chibnall, eles vão lançar a temporada no momento que ela estiver pronta, então não vai ter atrasos, não vai ser aquela loucura, vai chegar no final de 2021. Eu até tenho vários vídeos que eu já gravei, que eu comento sobre que Doctor Who vai demorar, que vai demorar, né? Até o final de 2021 é um bom tempo, mas eu tava na minha cabeça que a temporada voltaria somente em 2022, talvez no ano novo de 2022, não sei. Mas de qualquer forma vai demorar, em alguns vídeos eu falo sobre isso, ah, Doctor Who vai demorar, então nós temos que fazer isso. Enfim, vai demorar para voltar de qualquer forma. Mas é uma coisa que a gente precisa ficar na expectativa e entender também. Eu não vou julgar antes de acontecer, mas a gente precisa ficar atento sobre isso porque eu me preocupo muito com a falta de desenvolvimento de alguns personagens
em favor de trazer mais um personagem. Mas espero que ele seja engraçado também, no nível que foi a Catherine Tate, o Matt Lucas também, até a própria Michelle Gomez como a Missy foi ótima nesse sentido. É bom ter uma comédia, uma pessoa que sabe, que flui na comédia em Doctor Who. Eu acho que isso vai funcionar, pode funcionar muito bem, e funciona bem quando o Doctor Who tem pessoas engraçadas no meio dessa série. Mas é isso. Pode dizer nos comentários o que você acha disso, o que você acha dessa aparição, desse novo Companion, o que você tem de expectativa para isso. É isso. Muito obrigado por assistir e até mais.